E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou trazendo mais um vídeo para o canal do jogo Spider-Man de PS4, exclusivo para PS4. Pessoal, no último vídeo a missão foi um pouquinho longa e nesse vídeo a gente vai fazer uma missão do modo história e depois a gente vai fazer missões secundárias que tem pela cidade. Tipo bater em bandidos, bater nos carinhas da Sable, etc. Bom, eu tô com a roupa aqui do Spider. Calma aí, deixa eu ver o nome da roupa. Traje Spider-Punk, que é meio que, sabe, uma roupa de rock, mais ou menos assim, uma roupa de rock do Homem-Aranha. O especial é ele tocando guitarra e quando ele toca guitarra, os inimigos eles se afastam, o impacto causa um impacto nos inimigos que estão em volta. Caraca, os caras da Sable. Eles são muito chatos, velho. São muito chatos. Aí. Bora. Tá indo. Ó, tem que ficar desviando desses caras, dos tiros deles. Ai, isso. Ai. Ufa. Tenho que Vai achar mais indo. torres para ativar e descobrir o que está acontecendo por aqui. Ó, pra fazer essa queda, pessoal, é só apertar o primeiro analógico. É só você apertar o primeiro analógico e soltar a teia. É fácil, é bem simples. Beleza, a gente já tá quase chegando aqui. Eu espero que seja uma missão de porrada, de ação, né? Sem ser com Mary Jane, que nem foi o outro vídeo, porque, meu Deus do céu, eu não gosto muito de jogar com a Mary Jane e com o Miles. Se bem que esse Homem-Aranha que vai lançar vai ser a gente vai jogar com o Miles. Tenho que É dar um jeito nesses incrível, demônios antes que sigam eu indo pro acho laboratório. incrível como que Vai os me dar caras cabeça. erram os tiros. Agora da sua. Morreu. Toma. Beleza, já peguei os três. E gente, vocês não podem me vencer. Só porque vocês estão armados, vocês acham que podem me vencer? Sério? Aí, ó. O outro já era. Fica preso aí. Beleza? Quem é o próximo? Ó, tá ali, ó. Tá ali. Safado tá ali, velho. Ai. Cara, vocês não podem me vencer. Vocês são figurantes. Figurante sempre apanha. Essa é a regra de todo personagem que não consegue vencer o protagonista. Já foi. Já era. Deixa eu trocar aqui pra bomba de teia pra aprender. Ai. Deixa eu. Não. Caraca, velho. Eu não vou trocar. Não, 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 não. Tá bom, eu vou trocar só dessa vez. Eu não gosto de ficar usando esse poder, velho. Quer dizer, eu gosto, mas. Não, sabe, eu não gosto de ficar usando toda hora, velho. Já era. Você aí com uma K7. Você aí com essa arma aí que eu esqueci o nome. É uma K, se eu não me engano.
Não vai adiantar. Bomba. Cara, bomba é que nem kunai no Naruto. Não adianta nada no jogo. E no anime também. Já era. Cara, eu gosto de deixar os inimigos juntos. É muito... uma mania que eu tenho que é bem chata. Olha só, carinhas da Sable, vocês vieram pra se juntar à festa. Que legal. Bora apanhar, bora apanhar. É um conselho, gente. Apanhar no Homem-Aranha é uma das coisas mais legais. Os inimigos. É uma das coisas mais saudáveis que tem no jogo, o inimigo apanhar. E esse inimigo aqui tá bugado. Vocês viram, né? O cara tava bugado e... ele desbugou. Ainda bem. Onde que você pensa que vai? Onde que você pensa que vai? Nossa, velho, eu quero ser... calma. Deixa eu jogar ele pra lá, velho. É uma mania. É muito chato. Aí. Ai. Queria que a Seiko me desse uma folga. Ai, vem cá, você. Já era. Eu. Bem que eu podia ter usado isso contra o. Contra esses caras com jetpack. Beleza, já foi um. Falta dois, né? De os carinha da jetpack. Ai. Ai. Não, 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 velho. Não. Não, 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 não. Não vou morrer não. Eu não vou morrer não. Não vou morrer, velho. Tá. Caraca. Fica preso. Tchau. Ai, meu Deus. Já era. Você é o próximo. Eita. Já era. É, deixa eu ver. Ai. Você é o último. Você é o último. É o último. Ah, não. É o penúltimo. Já era. Os demônios e a Sable já era. Vou atrás do líder. Beleza, vai entrar aqui. De mim, mas o Lee tá com seu cliente nesse prédio agora. Ele vai morrer se não fizermos nada. Podemos nos enfrentar ou enfrentar o Lee. Os dois não dá. A gente tá de boa? Me ajude a proteger o nome. Depois disso, não garanto nada. Então tá bom. O Lee tá descontrolado. Proteja o Alfa. Eu falo com ele. Amigos. Tá bom, Lee. Chega de fugir. Isso acaba. Ela é barra pesada, hein, gente? Mano, ela é muito barra pesada. Cadê o. Aonde isso aqui? O homem que fez o festa. Calma. Ai, calma. Ah, é só seguir o rastro. Ai, não, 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 vem. Tá bom. Chega de ok. Isso acaba. É, não vou tentar descer daquele jeito de novo. Meu Deus do céu, velho. Isso tem que estar em algum lugar. Pô, eu achava que eu ia me garantir ali embaixo, mas...
Não consegui me garantir. Tá, bora descer com cuidado aqui. É aqui. Agora só tem um caminho. Ok. Ah, pra cair aqui. Vai, vai, vai. Isso aí, eu e o Otto. Eu sei do acidente. Eu sei o que aconteceu com os seus pais. O acidente? Você é tão frio quanto o Osborne. Martini, você não tá bem não, cara. Você não tá bem não, velho. Meus pais morreram por minha Ó, causa. A causa do acidente. Tem que ir aqui. Você é mais do que o seu passado. Não deixe ele te controlar. Ok, deixa eu. Beleza, eu vou vir pra cá. Eu fiz O cuidado. Deixar meus pais orgulhosos. Honrar o legado deles. Mas pra honrá-los mesmo, a justiça deve ser feita. Não dá pra abrir a porta, não? Ah. Essa é a única amostra. Não! Não, Marty! Desculpa, foi um acidente. Eu só queria te ajudar. Você me ajuda. Você só usa. Isso não vai trazer seus pais de volta. Por que você insiste em tentar salvar esse lixo humano? Eu quero salvar você, Martin. Não deixe a vingança ganhar. Lute! Ok, mano, o efeito da câmera lenta, velho, gostei dele. Eu achei muito da hora os efeitos de câmera lenta. Agora é X1, sem ninguém pra atrapalhar. Ai, cuidado. Toma computador na cara. Ei. Você tá ligado que é só tacar computador em você, velho. Eu esperava, assim, que eu teria que fazer uma série de coisas pra conseguir dar dano nele, mas... É só isso, por enquanto. Tá, mas... Ai. Ok, agora, ó, tem coisas voando. Ai. Toma, toma, toma. Aprenda a reconhecer os erros, Martin. Beleza, tem um negocinho aqui pra atacar.
Toma. Ai. Calma aí, pega. Não. Ah, tem que esperar ele... Não desiste, Marty. Você pode superar isso. Não. O Osborn deve sofrer. Ok, agora complicou. Cara, eu posso bater nele. Aí, posso bater neles à vontade. Isso não vai acontecer. Nossa, velho, olha esse cenário. Esse cenário é uma coisa muito linda. Esse cenário tá muito lindo. Tá muito lindo esse cenário. O jogo inteiro é lindo, pra falar a verdade. Ó. Ataca negócio nele. Não atacando. Ah, toma. Toma. Calma aí, deixa eu trocar. Ah, não dá. Ah, dá sim, deixa eu trocar. Pronto. Toma. Aí. Caso ele invoque o invocou. Ai. Caso ele invoque esses espíritos de novo, eu posso me salvar. Aí eu posso usar o poder do traje pra... Ai! Nossa! Nossa! Cuidado! Toma! Fica apanhar, safado! Ficar fazendo merda não ajuda ninguém, não. E ainda mais quando não se reconhece os erros. Ó. Aí, ó. Ele de novo. Ó. Pode vir, eu vou usar. É bem útil pra quando tiver vários inimigos pra... Quando tiver vários inimigos aí em cima, aí esse poder é bem útil. É sério, eu vou ter que bater em todos. Deixa eu acabar com eles primeiro, porque meu Deus do céu. Nossa, velho, são muitos. Deixa eu bater logo nele. Ai. Caraca, fica difícil também com um monte de bicho me batendo aí. Ai. Ai, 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 ai. Toma. Meu Deus do céu. Ai, dá pra usar. Ó, o que eu falei, tem um monte de inimigo em cima. Essa habilidade é bem útil. Vem cá. Não vou morrer pra esse bicho aí não, hein. Não vou morrer não, hein.
Mas assim é errado, Martin. Essa sua expressão, você nem imagina como é satisfatória. Pronto para o ato final? Sumiu. Não se preocupe com ele agora. Ele precisa de um hospital. Não. Hospital não. Festa. Preciso falar com o médico-chefe. Não tem médico aqui. Quem cuida daqui? Eu, em geral. Tá bom. Já faz um tempo, mas eu vou me esforçar. Preciso de máscaras, luvas, qualquer coisa estéril. Oh, obrigado. Me agradeça, ficando vivo. Meu Deus. Ele vai viver, mas deve descansar. Ai, vai com calma. Cadê a May? Disseram que pode ser a qualquer momento. Aonde você vai? Eu tenho que achar o Otto. Ele tá com uma tesoura. Eu não sei se consigo vencer. Talvez não. Talvez o Spider-Man precise da ajuda do Peter. Quê? O Peter ajudou a construir os braços, lembra? Se alguém pode achar uma fraqueza, é ele.
Pega eles, Tigrão. Mano, o cara. Mano, o Otto acabou com o Homem-Aranha naquela cena. E provavelmente o último vídeo vai ser o último do Homem-Aranha, do modo história. Eu vou fazer duas missões aqui, secundárias, porque demorou um pouquinho a missão. E vai ser bem de boa acabar com eles rápido. Morreu. Na verdade, eu vou fazer a do crime agora. E no último vídeo, gente, eu vou mudar de traje, beleza? Porque, pô, pra se preparar pra batalha final, né? Então, eu tenho que estar com um traje da hora pra batalha final. Eu acho, né? Pelo que eu vi, provavelmente vai ser batalha final. Vai! Isso. Ufa, consegui. Foi uma feliz perseguição, rapazes. Mas que pena, acabou. É uma pena que acabou. Deixa eu ver quais missões que tem aqui. Eu vou fazer o da mochila e do tirar foto. Aí eu vou encerrar o vídeo. Poxa,